só Alexandre Tagal, sou líder do futuro, acabei de participar do team building. Foi uma experiência muito especial, realmente algo diferenciado. Não imaginava que seria esse treinamento, foi um dia muito agradável. Tive algumas vivências bem interessantes aqui, mas o que marcou mesmo é a capacidade que a gente tem de superar. Na verdade, esse team building foi uma experiência muito interessante, no qual a gente pôde participar de uma ação teatral, no qual você consegue subir num palco, se apresentar para um grupo de crianças carentes, realmente algo diferenciado. Eu, como líder do futuro e também como publicitário, eu entendi que realmente esse produto faz com que, além de resgatar tudo aquilo que você aprendeu no teu treinamento de líder do futuro, te agrega outros pontos importantes. Eu acho que o que marcou para mim aqui foi a capacidade de superação, de poder ter a condição de subir no palco com pouco treinamento e a gente conseguir atuar, o trabalho de grupo que foi feito aqui. Realmente assim, eu levo para minha empresa, para minha agência de publicidade, essa leitura de realmente assim, mesmo nas adversidades, algum projeto difícil ou um momento de mercado que seja realmente assim, bem adverso, que a gente consegue se superar, conseguimos virar através da nossa capacidade e com as ferramentas que nós temos por sermos, né, líder do futuro. Então, eu indico esse team building realmente como uma ferramenta que vai agregar muito mais para a sua empresa. Obrigado, um abraço. Eu sou o Gerson, participei do Líder do Futuro 25 no ano passado e depois de quase um ano eu estou aqui, fiz o team build hoje. Uma experiência muito legal, uma experiência participando de uma peça de teatro e foi uma experiência muito boa. O que eu pude resgatar do Líder do Futuro depois de um ano foi como que a gente pode mais, como que a gente pode ter mais das pessoas e como que tempo muitas vezes a gente consegue superar, porque a gente consegue superar os nossos limites, com trabalho em equipe, com sinergia, acreditando em você e todos com o mesmo objetivo. No dia de hoje a gente pôde reviver isso com espaço de tempo limitado, com acessórios limitados, a gente pôde fazer muito mais e eu pude relembrar a minha missão, viver minha missão cada vez mais e levar para minha empresa algo a mais agora de trabalho em equipe, de respeito ao próximo e de engajamento de time. Eu, como profissional de RH, acredito bastante nesse tipo de treinamento, no team build, levo uma experiência muito boa e, além de levar isso para minha empresa, eu tenho certeza que hoje eu vou sair com a alma renovada. Foi muito legal a experiência.